Outra das tarefas que nós temos aqui neste projeto do Infor Biomares é a marcação com telemetria acústica. Nós capturamos os animais, ou utilizando as pescas experimental contra esmalho, ou através de outros métodos, utilizando um método semelhante àquilo que os pescadores locais utilizam. É feito com a ajuda de um pescador local, a bordo da embarcação dele. Marcamos, através de uma pequena cirurgia, introduzimos um transmissor acústico, que está continuamente a emitir um sinal, e depois temos receptores espalhados ao longo do parque, funcionam como que hidrofones, e cada vez que um animal marcado passa nas imediações destes hidrofones, é registada a hora, o dia e o número do peixe, que depois nos permite determinar áreas de utilização, períodos de residência em cada uma das zonas, e com isso nós conseguimos compreender se de facto as dimensões do parque são suficientes ou não e até que ponto é que permitem proteger determinadas espécies. Neste momento, as espécies com que estamos a trabalhar são três espécies diferentes de raias. Outra das espécies-alvo é o robalo e, no passado, já trabalhámos também com linguados, sargos e salemas.